Fratelli, sorelle, buongiorno. Contra a lógica do rearmamento e do confronto, Francisco insiste na necessidade de promover negociações de paz. Continuamos a pregar pela paz, especialmente em Ucrânia, Palestina, Israel. Guardo a bandeira de Israel. Hoje, a vista sul balcone da tua casa, quando venivo da chiesa de Santa 40 Mártires. É uma chamada à paz. Preghiamo per la pace. Palestina, Gaza, nel nord del Congo. Preghiamo per la pace e la pace nella martoriata Ucraina, che soffre tanto, che sia la pace. Lo Spirito Santo illumini le menti dei governanti, infonda in loro saggezza e senso di responsabilità per evitare ogni azione o parola che alimenti lo scontro e puntare invece con decisione a una sola soluzione pacifica dei conflitti. Ci vuole negoziare. A audiência geral desta semana foi diferente. Francisco interrompeu o ciclo de catequeses para lançar um alerta, associando-se ao Dia Internacional contra o Abuso e o Tráfico Ilícito de Drogas. Uma redução da dependência das drogas não se obtiene liberalizando-ne o consumo. Questa é uma fantasia, como está proposto da alcuni ou já atuado em alcuni paesi. E questo si liberalizza e si consuma in più. Avendo conosciuto tante storie tragiche di tossicodipendenti e delle loro famiglie, sono convinto che è moralmente doveroso porre fine alla produzione e al traffico di queste sostanze pericolose. Quanti trafficanti di morte ci sono? Perché i trafficanti di droga sono trafficanti di morte. No Vaticano, dezenas de metropolitas de todo o mundo, incluindo Dom Rui Valério, patriarca de Lisboa, vão receber o pálio na solenidade de São Pedro e São Paulo. Um dia especial para a Igreja de Roma e em todo o mundo. Sábado próximo celebreremo la solennità dei Santi Pietro e Paolo, patroni di Roma. Siate sul loro esempio discepoli missionari, testimoniando ovunque la bellezza del Vangelo. Alla loro intercessione affidiamo le popolazioni che soffrono la guerra, la martoriata Ucraina, la Palestina, Israele, il Myanmar, perché possano presto ritrovare la pace. E non dimenticatevi di pregare per me. Arrivederci.
Martínez. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith, há 22 anos na comunidade portuguesa. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruísse os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo,
Fazei que apreciamos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e nos enchei da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito, os três é um. Glória ao Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, rogai-nos a vós. Ó Evangelho de Deus, perdoai-nos e livrai-nos de fogo e de inferno. Vai as almas todas para o céu, e para a mão das que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que a alma cada vez mais. Pronto, da paz de Deus. Thank you.
Maria concebida sem pecado, rogai por nós, que venhamos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, especialmente as mais precisadas. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Rainha da Paz, rogai por nós, salvai o mundo e convertei os pecadores. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e aumentai a nossa fé. Na página 61. Oh,
concebida sem pecado. Rogai por nós que clamamos a vós. O mesmo Cristo, do ar e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais nos precisarem. Nossa Senhora do Zar, Fátima, Rainha da Paz. Rogai por nós, salvai o mundo e convertei os pecadores. Divino Espírito Santo, deixei sobre nós que aumentai a nossa fé. Meus passos e meu viver.
Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que venhamos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rogai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisadas. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Rainha da Paz, rogai por nós, salvai o mundo e convertei os pecadores. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e aumentai a nossa fé. Na página 16. Também pelos nossos enfermos, por todas as pessoas que sofrem, familiares, amigos, conhecidos, por toda a pessoa que sofre com qualquer tipo de enfermidade, cura-os, Senhor, aliviai-os na sua dor, reconfortai os seus familiares, pelos donos desta casa, seus familiares, pelos mordomos desta festa e seus auxiliares, para que o Divino Espírito Santo os ilumine, não só esta semana, mas em tudo ou sempre, para que Ele seja sempre a luz no fundo dos seus corações, para que Ele seja sempre o seu guia e mantenha viva acesa a fé dentro dos seus corações. Pedimos por todos nós aqui presentes, para que Tu, Divino de Amor, para que deixes sobre nós com o fogo do Teu amor, para que nos ilumines, para que nos guies. Façamos uma pequena pausa e pedimos pelas nossas intenções. Vem, Espírito Santo. Vem, Senhor Jesus. Só Tu, Senhor. Só Tu sabes o que vai no mais íntimo do nosso ser. Só Tu conheces todas as nossas angústias, todas as nossas amarguras, todas as nossas dores e todas as nossas alegrias. Vem, Senhor Jesus, reconforta-nos, ilumina-nos, guia-nos. Escutai, Senhor, as nossas preces, a nossa oração. Por todas as pessoas que se recomendam às nossas orações, escutai-as, Senhor, atendei-as. Por todas as famílias que já receberam este ano os símbolos do Divino Espírito Santo em suas casas,
para que o Divino Espírito Santo continue a guiá-las, a amá-las e mantendo sempre viva a fé dentro dos seus corações. Em agradecimento ao Senhor, à Virgem Maria, por tudo o bem que nos tem feito, por toda a graça que nos tem dado, pelo dom da vida, pelo dom da amizade, pelo dom de estarmos aqui presentes. É tão fácil pedir em momentos de amargura e aflição, mas muitas vezes mais fácil é esquecer de agradecer. E por isso, digamos todos juntos: obrigado, Senhor, obrigada, Mãe. Obrigada, Senhor, obrigada, Mãe. E para que o Divino Espírito Santo, para que Ele derrame sobre nós o fogo do Seu amor, para que Ele imunde os nossos corações e nos faça sentir sempre viva, acesa a Sua chama dentro de nós. Chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram Jesus. Por volta da noite sexta, as trevas cobriram toda a terra até à hora nona, pois o sol se haver eclipsado. O véu do templo rasgou-se no meio e Jesus exclamou, dando um forte grito: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou.
Vendo o que se passava, o centurião deu glória a Deus, dizendo: verdadeiramente este homem era justo. E toda a multidão que tinha assistido àquele espetáculo, vendo o que acontecera, regressava, batendo no peito. Todos os seus conhecidos e as mulheres que o acompanhavam desde a Galileia se mantinham à distância observando estas coisas. No alto da cruz abriram o coração de Cristo. Um coração de pedra é aquele que não dá nem recebe nada. Deus quer-nos generosos, abertos e disponíveis. É preciso ter um coração aberto e acessível a todos. Só assim o nosso coração ficará parecido com o de Jesus e com o coração imaculado da Virgem Mãe. Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos, Deus eterno e omnipotente, que por obra do Espírito Santo preparastes o corpo e a alma da gloriosa Virgem Maria para a digna morada do vosso Filho. Pobres em braços, em espera.
Espírito Santo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ele passa, tudo se renova. Alegria, vem, é preciso pra mim também. O amor está passando por aqui. O amor está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ele passa, tudo se renova. Alegria, vem, vem pra ti, pra mim também. Amizade está passando por aqui. Amizade está passando por aqui. Quando ela passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ela passa, tudo se renova. Alegria, vem, vem pra ti, pra mim também. O portal está passando por aqui. O portal está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ele passa, tudo se renova. Alegria, vem, vem pra ti, pra mim também. Nossa Senhora! Nossa Senhora está passando por aqui. Nossa Senhora está passando por aqui. Quando ela passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ela passa, tudo se renova. Alegria, vem, repete pra mim também. A gente todo está passando por aqui. A gente todo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se renova. É tristeza, vai, alegria, vem. Quando ele passa, tudo se renova. Alegria, vem, vem pra ti, pra mim também. Vem pra ti, pra mim também. Viva o Divino Espírito Santo! Viva! Viva as boas mãos! Viva! Vem, pois, ó Mãe, dá-me a tua mão. Eu tenho fome de libertação. Veja, Mãe formosa, e és como uma flor. Thank you.
são festas de São Pedro. Viva! E viva o seu Padilho! Viva! Thank you.
Então aqui a recitação do terço ao som de música que alegra o povo, mas já aqui também momento a cumprir com os mordomos, dar os parabéns por este momento tão especial que foi na vossa casa uma semana inteira e hoje aqui já no espaço que é do convívio do povo e é o fechar das festas do Divino Espírito Santo para 2024. Seja João, Marina, Sandy e Cindy. Não me enganei, pois não? Não, enganou, não. Como é que foi esta experiência? Oh, foi uma experiência fantástica. Eu acho que não tenho palavras para dizer. Foi uma semana que andou assim depressa, com alegria, com amor. Tantos amigos meus que tive em casa. Eu não sei explicar até. Eu vi que há muitas emoções que vocês transmitem durante a recitação do terço, é uma profundidade, vai-se buscar pensamentos, sentimentos, não é? Tudo sim, isso. Sim. Eu vim buscar tudo o que passei quando era menudo, da minha avó, o tempo que passei no nosso Espírito Santo, lembranças, olha, adoro o Espírito Santo, o que passei quando era menudo lá no São Miguel, está tudo aqui dentro. Tudo o que se passou, as brincadeiras que a gente passava depois de rezar os tés, é uma alegria e chegou o ponto, não foi tanto como a gente vivia no São Miguel, mas não estava muito longe, mas foi uma alegria, o tanto pessoal na casa, estava sempre pensando lá no São Miguel, na família toda, olha, meu pai desde o século, já se passou já há 40 e tal anos. E pronto, vem tudo aqui à cabeça. É difícil transmitir, não é? É. Estou triste de um lado e no lado estou tão contente, tão feliz. Que contente, pela experiência. Que experiência, que é a primeira vez que eu sou mordomo. E também é uma experiência que a minha mulher que vem de norte de Viana do Castelo. Ela me... Como é que quer dizer? O que é que eu posso explicar? Se não fosse ela, acho que eu não conseguia ir sozinho. Mas lá está, a união olha, faz a força. Pois claro, é isso. Eu fico muito, agradeço muito o pessoal todo, mas a minha esposa foi número um para mim. Olha, e depois de uma semana, vocês todos os dias de manhã, qual é o ritual? Como é que vocês procediam em cada dia? Que segunda, terça, quarta, quinta, até sexta-feira, como é que era? Iam olha, para lá, tomavam um pequeno almoço, iam orar? Sim, olha, não sei, até não sei como é, eu não sabia que era segunda, ou quinta, ou sexta, ou sábado. O tempo passou tão depressa, que com alegria, com meus amigos todos lá, o pessoal, não sabia quem era o dia que era, sabe? Olha, foi uma alegria naquela casa, foi uma alegria, e eu não me sinto, eu ia para a cama à meia-noite, uma hora da manhã, e trabalhava às 5 horas, sempre bem disposto. E nunca estava cansado? E não estou cansado. Olha, não estou. Porquê que as pessoas deveriam de ter em conta um procedimento como este? Porque receber durante uma semana o povo, vir orar para acrescentar bênçãos na família, é difícil. Não é muito difícil, como é que eu posso explicar isso? Eu não sei explicar, não é difícil. Ter um ritmo, não é? Pois claro, a ripa e pronto, se não fosse o pessoal lá na nossa casa, não via o que se passava lá e tudo com alegria. Pronto, aquilo é... Fez bem, não é? Muito bem. Olha, foi mais que bem, até. Olha. E antes de terminar, eu vou falar aqui com a Marina, a sua senhora. Olá, como está a Vianense? Bem, obrigada, e vocês? Foi uma boa experiência, Marina. Oh, sim. Sim, com muito amor e carinho de todos os amigos que passámos uma grandiosa semana na companhia de muita gente,
tivemos muita ajuda. Entreguei a minha casa 2 dias ao meu cunhado e à minha cunhada e à sobrinha, porque a gente foi trabalhar terça e quarta, tivemos que entregar a nossa casa para fazerem limpeza, fazerem comida, mas com a graça do Divino Espírito Santo tudo se fez, graças a Deus. Com a ajuda dos meus cunhados aqui também presentes, que também ajudaram em tudo, estiveram sempre lá até ao fim para arrumar isto, arrumar comidas, isso tudo. Quando estava pronto, toda a gente ia para as suas casas. Graças a Deus, graças a Deus. Senhora Vianense, como é que vê? Porque nós no continente é um bocadinho diferente. Embora se faça em Alenquer e Tomar, você sente que aprendeu muita coisa com eles? Sim, aprendi muita coisa porque nós no continente não estávamos muito habituados nisto, principalmente no norte. Então, e desde que conheci o meu marido, o João, pronto, eu sentia que lhe faltava qualquer coisa na vida dele. E foi sempre uma coisa que ele me foi dizendo, eu gostava de ter um Espírito Santo em casa, eu gostava de... E eu disse-lhe sempre, eu vou tentar fazer aquilo que tu sempre sonhaste. Tivemos já 2 domingas em casa, consegui, mas o meu cunhado, com a ajuda, de irmos até ao fim da mordomia deles, que era o único sonho da vida dele, era ser mordomo das festas do Espírito Santo de Santa Teresa. E conseguimos, graças a Deus, com a ajuda de toda a gente, conseguimos. E obrigado a todos, obrigado a todos, e força a eles os dois para irem até ao fim. Olha, e uma mulher sábia é perceber e realizar aquilo que é necessário fazer. E sente-se como agora, depois de ter feito? Conceição, eu neste momento eu sinto-me muito cansada, digo-lhe a verdade, mas com aquela vontade de chegar ao fim, está a perceber? Porque depois já é outra etapa que vem, há casas para limpar, essas coisas todas. Mas eram momentos bons, não é? Dentro de casa. Ou sim, que não há explicação. Não há explicação. Todos os amigos, toda a família, família que veio da América, família que veio de Toronto, a família que veio de Portugal. Oh, não. Amigos que vieram de Toronto também, amigos que vieram da América. Não. Não temos palavras para esclarecer isso. Não temos. Só estamos super. A palavra que se diz. Obrigado a todos e que o Divino Espírito Santo nos ajude a ir até ao fim e ajude toda a gente. Marina, yeah. Eu quero dizer-lhe obrigado. Obrigado. Porque a Continental juntou-se a boas ações. Obrigado. E isto é a fé ao Divino, sim, Espírito Santo, não é fé? Sim, muita, muito. Nós somos muito devotos dessa muito. Fé, nós somos. E se fizer falta, choramos todos os dias. Olha, em frente ao Espírito Santo na nossa casa, que o temos todos os dias, a Nossa Senhora de Fátima, se fizer falta os dois, choramos todos os dias, se fizer falta. E nós vamos a pé até Fátima, não? Vamos, sim, Senhor, qualquer dia. Olha! Eu queria agradecer a vocês todos também por a vossa presença. Adorámos o terço na nossa casa com a Zenaida e o seu esposo. Tivemos um lindo terço todos os dias. Todos os dias havia festa e alegria. Sim, senhora, foi muito lindo, muito lindo, muito lindo. Olha, eu gostei hoje também, porque esta emissão irá passar esta semana. Eu gostaria de dizer que foi um gesto bonito de vermos aqui o vosso convidado, o senhor padre que veio de fora, não foi? Veio dos Açores. Sim, estamos muito contentes com ele e felizmente está a dormir na minha casa. Coitado, foi para o subsolo, mas ele está lá de confortável, tem o seu quarto, a sua casa de banho, o salão. Tem a sua privacidade. Oh, tem. Mas ele é muito simpático, que ainda hoje de manhã, quando me pus a pé, eram 7 horas da manhã, ele apareceu-me cá em cima e disse-me, dá-me uma vassoura que eu vou-te varrer a casa. E eu disse, não, senhor padre, eu posso lhe dar um aspirador, mas não uma vassoura. E ele pegou no aspirador, foi à cozinha buscar uma colher e como havia comida já seca no chão, e ele com a colher a raspar para aspirar a casa toda. Será que isso é um mito do pessoal do Norte? Ou sei lá, não sei, coitadinho, mas ele tem vontade de ajudar. Não, estamos com tanta felicidade. E que Nosso Senhor o ajude tão bem. Eu agora vou falar com o seu cunhado. Sim, senhora, mas... iremos voltar para continuar esta festa, este real, esta junção do povo, até domingo, se Deus quiser. Que o Senhor os ajude e lhes dê muita força. Muito obrigados por tudo, muito obrigados. E o Sr. Sandy, como vai?
Muito bem. Foi uma boa experiência. Uma boa experiência, excelente experiência. Yeah. Olha, e como o seu irmão e a sua esposa e a sua cunhada torna isto muito mais fácil? Muito mais fácil. E não, já não estamos aqui a representar as festas, mas estão todos ali, aqueles estão todos ali, eles é que fazem que as festas correm tudo bem. A gente está aí para ajudar com a gente, mas precisa de algum representante. Mas quem está fazendo que as festas são boas é o pessoal que está aí ajudando a servir e tudo. Tem muita carne guisada, estava muito boa, saborosa. Muito saborosa, tem rinha. O chefe. Tem rinha. O senhor Carlos Almeida e o meu sogro também, que ajuda também, o meu sogro Alves de Sousa, também que está ajudando, mesmo se. Se não pode, ele vem ajudar que ele tem que sempre gosto para isso. E esta experiência poderá ser repetida mais uma vez? Experiência de para ser, ser os mordomos? Nunca se sabe. É, estou gostando muito, mas para mim que seja mordomo ou não, não é, para mim mesmo, às vezes a gente é que gostava de ajudar e não posso, que a gente tem muita coisa a falar com uns, falar com os outros, e é que gostava de ajudar os meus amigos. E, mas para mim, que seja mordomo ou não, é, para mim, somos todos mordomos, a ganga toda está trabalhando com a gente. Dá vontade de chorar quando o Divino Espírito Santo está quase a fazer o adeus. Porque na nossa casa é uma semana de trabalho, é uma semana também de ir ao encontro, de talvez limpar a nossa alma, fazer como a Marina disse há bocadinho, barrer, pôr o lixo de fora. É necessário esse trabalho? É necessário, não sei se deve ser necessário, mas há muita emoção, a gente muitas vezes, mesmo razão no o terço, muitas vezes a gente se aguenta para não chorar. Eu gostei muito de ver as vossas emoções sempre à flor da pele, mas isso é sinónimo de satisfação, do saciar. É saciar, não é? É sentir a transbordar. Aquilo que funciona e que nós devemos ter muito respeito, porque o Divino Espírito Santo é fogo. Sim, sim, é isso mesmo, senhora. Tem algumas palavras para deixar aqui ao seu, ao senhor Humberto, ao seu cunhado? Porque ele é que o convidou. Para vocês os dois, não é? A gente não temos palavras suficientes para agradecer o meu cunhado Humberto. Que ele é muito dedicado, para essas festas. E desde o princípio, e ele, mesmo se não pode, está sempre lá. Ele, se não fosse ele, me descrito, não tinha metade de feita. Você tem toda a razão. Há anos que nós seguimos de perto esta festa, o Divino Espírito Santo em Santa Teresa, e eu acho que se não houvesse o Sr. Humberto, já tinha acabado esta festa. Eu penso que sim, porque é uma organização muito grande, há muita responsabilidade, muita coisa que a gente tem que pensar. E ou o que eu dizia a ele, mas ele não está acostumado, dá algumas coisas a uns e a outros que tu não tens tudo na cabeça. Mas ele está acostumado assim e a gente ajudava-lhe o mais que a gente. O mais que a gente pode, mas a gente não tem palavras para agradecer o meu cunhado. Se um dia tivesse que escrever um livro, isso iria certamente entrar dentro, não iria, este momento, ia. Era uma parte muito bela e muito interessante de um livro que ia escrever, muito importante. É um grande registro. Muito importante. Da vida de cada um. Da vida de cada um, de nós e da família também. Que a gente, e o senhor tem filhos? Sim, tenho um filho. O que é que eles dizem?
Eles sabem muito bem, porque eles também eles gostam, mas já não há tanto como a gente, quando era mais pequeno, a gente não tinha outro remédio. Vende. Eles vão vendo, é isso mesmo. Porque a gente também, quando era mais miúdos, também a gente vinha para as festas. A gente já não ligava tanto, mas é verdade que em idade ou depois eles realizem. E a gente estamos cá para mostrar o caminho. Sim. E estão a fazer muito bem. Eu quero felicitar o vosso empenho de levar o que é vosso, que é português, mas sobretudo a fé de um povo, e é o que nós estamos hoje aqui todos juntos a fazer. Isso mesmo, somos aqui a comunidade de Santa Teresa, mas não é só a Santa Teresa, é a comunidade toda aqui de Montreal. Bem-vinda e como é dizer, somos todos unidos e acho cada vez mais, que seja como que a gente vai em Santa Cruz, ou que a gente vai ao Xalagai, qualquer festa em Laval, a gente está todos aqui ajudando uns aos outros. Todos uns aos outros. Tem o senhor que era mordomo, as suas mulheres em Laval, está ali ajudando a fazer comida ali, e a gente estiver ajudando a eles, e estamos todos juntos, e isso é que é bom. Dizer obrigado publicamente por dar a mão ao seu irmãozinho e continuar a levar a tradição. Parabéns por isso. Obrigada, senhora, obrigada. Agora vou falar com a sua senhora. Já vem assim. Cindy, conte-me lá, como é que está a sentir o momento? Uma semana de grande emoção, mas feliz, e meus cunhados derem uma semana de feliz, sempre cheio de pessoas em casa, ajudando-nos um ao outro. Foi uma semana que passou muito depressa, cansada também, mas é uma coisa que fica sempre no coração. É, não é? E depois de terminar, diz-se, há um vazio em casa. Grande vazio. Eu já tive duas domingas, é a primeira vez que a gente são mordomos, mas eu já tive duas domingas e cada vez que vai a casa parece que falta uma pessoa, é mesmo uma presença que falta. Então, e quando o seu marido recebe a mordomia, o que é que você disse? Meu Deus, que grande responsabilidade, mas que honra! Sim, e ele também, ele está sempre implicado nestas coisas, mas ele também é um prazer ser ao lado do seu irmão. Os dois, se um dia acontecer outra vez, mas nunca vai ser os dois irmãos, assim. É uma honra e penso que vai ficar sempre gravado nos corações dos dois. Olha, eu quero também dizer obrigada a si por estar ao lado do seu marido, a fazer boas ações, e isto é para nós, que nós continuamos a trilhar o caminho, para ser possível preservar aquilo que trouxemos da nossa terra, não é? A gente tem que continuar isto, é muito trabalho e tudo, mas isto é a nossa tradição, a gente não pode deixar acabar isto de dia para o oito, para mim. Parabéns por isso. Obrigada. Obrigada. Eu gostava de agradecer da ponta ali do bar até a outra ponta onde está a comida, a fazer comida. Muito obrigada, se não fosse essa gente também, que não se fazia muita festa. E outra coisa que a gente esquecemos, a primeira domingo, a segunda domingo, a terceira domingo, a quarta domingo, a sexta domingo, quinta e sexta. Se não fosse esse pessoal, hoje a gente não estava cá. Se não há domingas, não há mordomo. E eu fico muito obrigada para essas seis pessoas que teve o Seixo Espírito Santo em casa. Agradeço todo o meu coração, o Seixo Espírito Santo. Agradeço muito. Agradeço tanto, tanto, tanto. E graças a eles que estamos aqui cá hoje. Muito obrigada. Permita-me dizer que o ano que passou encontrei aqui uma família que veio de Toronto fazer bifanas. Eles vieram outra vez? Está outra vez. Vamos encontrá-los este ano. Estamos a sua família. Não, a família do lado. São amigos. São amigos, é. São sobrinhos do. Do Imbeto. Então são família seu, do coordenador. Mas, claro. Mas estão lá todos os anos para ajudar e para dar a sua oferta ao Divino Espírito Santo. Sempre com aquele amor tão grande de virem de longe, fazerem esta viagem para chegarem aqui a tempo, para estarem um bocadinho connosco, para ajudar aqui ou ali, sempre pronto. E então as mulheres nem se fala.
As mulheres estão sempre todas contentes, ajudam aqui, ajudam ali. São os queridos, são os queridos. Uma distância dessa, já que dizer obrigado eternamente. Muito obrigado. Gostei muito de ir à vossa casa. Nós, em nome do Montreal Magazine, fomos muito bem recebidos e queremos estar sempre convosco a servir a comunidade. É para isso que a comunidade observa o que se faz e muito bem no Quebec, não é? Mas vocês tinham comida em abundância. Parabéns por isso, obrigada. Graças aos nossos amigos, trazia comida também para casa. Fizemos em casa sim, mas não faltava comida, os bolos, era comida. Pronto, não faltou nada, graças a Deus. Graças a Deus. Sinceros parabéns, vamos levar esta emissão no final de semana e que as pessoas possam acompanhar de perto tudo aquilo que é vivido em Santa Teresa. Parabéns aos Mordom. Muito obrigado a vocês também. E viva o Divino Espírito Santo. Viva e que a Espírito Santo vos ajude. É um gosto. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine, aqui de Santa Teresa. Hey!
tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Imagine o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Thank you.